Boa noite. Aí sim, o áudio tá ok? O áudio tá ok? Me avisa aí, me avisa aí. Vou colocar mais pra cá pra não fazer tanto barulho pra vocês. Tô decorando, hein, Genilson? Terça às 3h30. Estão me ouvindo, pessoal? Me diga aí. Importante essa informação. Perfeito, perfeito. Que bom, que bom, que bom. Fala, Daniel Soares, tudo bem? Daniel, eu acho que eu não te respondi no WhatsApp. Você mandou lá no grupo. Eu lembro que eu comecei a responder, aí alguém me chamou para fazer alguma coisa, aí eu não respondi. Sendo sincero, viu, Daniel? Mas eu vou ver agora. Já respondo hoje, ao vivo. O que você acha? Gostei que você fez a lição. Eu vou falar uma informação aqui. Aí vocês mandam uma carinha de feliz, tá? Pessoal, hoje a aula é comigo de novo, não é com o professor Júnior. Todo mundo vai, carinha de feliz. Aê! E quem for entrando, manda um boa noite aí pra nós. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Não sei qual é. Vou achar o seu aqui, Daniel. Calma aí. Acho que é aqui, né? Foi esse que você fez. Deixa eu ver se eu respondi. Não respondi mesmo, ó. Tô vendo agora. Não respondi. Daniel, nos conte aí, esse espaço Santa Rita, você trabalha lá, ele é seu? É espaço Santa Rita? Acho que falei errado, né? Deixa eu ver aqui de novo. Volta. Santa Rosa, espaço Santa Rosa. Ele é seu? O espaço Santa Rosa, você trabalha lá? Nos conte um pouco mais. Muito bonito o lugar, muito bonito, né, pessoal? Podia até ativar aqui o som, só para vocês ouvirem. Você merece o melhor. Olha lá, ele manda não mesmo. Tem música no fundo. Não sei se apare... Deixa eu até tirar aqui, senão vai ficar a configuração da música. O nosso querido professor Júlio. Ele tá na casinha dele lá, se cuidando. E ele pegou um atestadinho aí que fica 10 dias em casa, sabe? Mas ele tá bem, não tem nada, não tem nada. E mas em questão de segurança, a gente deixa tudo certinho. Enquanto isso, eu vou aqui brincando com vocês. Quando ele voltar, eu e ele brinca juntos e assim vamos caminhando. Faça suas críticas, também faça seus elogios, né? Oh, vamos pensar positivo. Oh, e Genilza, depois manda um ok se você deixa eu mostrar o que você fez, que eu achei lindo, lindo, lindo. Veja se você autoriza a gente mostrar aqui também. Vamos falar então do nosso amigo aqui,
Aqui está sem o áudio, aqui não tem nada, deixa eu até fechar aqui. Vou abrir aqui o desktop, deixa eu ver novamente o seu. O primeiro, até fugiu o nome, Daniel, o que eu gostei de você, você fez, cara. Tem pessoas que não fazem, alunos que não fazem, então pra mim, o meu elogio é lá no alto, porque você fez. E tem alunos que não praticam, aprende e nunca faz. É quando eu pego um cliente, não faz nada. Desde as primeiras aulas que eu tava dando, o que eu pedia, você ia lá e fazia. Tentava aplicar pro seu negócio. E esse aqui você foi e fez, do seu jeito, procurando. Não é da parte do curso de design gráfico, mas tá feito. Uma pausa aqui. Gostei das imagens, são boas imagens. Acredito que poderia ficar muito legal é se você colocasse as qualidades, as vantagens de eu fechar uma festa, um evento no espaço Santa Rosa. Então, sabe aquelas caixinhas das letras entrando? Acredito que durante as imagens poderia ter umas caixinhas assim, tipo, entra um aqui, mais qualidade, melhor espaço, sabe? Poderia entrar algumas letras, estilo fizemos aquela a brincadeira. Talvez poderia ter isso. Não só para ficar melhor o seu vídeo, mas também para você aprender, para você praticar. E aí você praticava essa entrada da letra com a caixinha. Aí quando você ficasse mais fera, você poderia até brincar mais com a introdução, criar algum círculo, triângulo, linha, brincadeira. Porém, você fez a introdução do seu jeito. Eu gostei desse zoom aqui, ó. Gostei. Poderia ter outra coisa? Poderia. Porém, tem uma intro. Eu gostei. É mais esse detalhe, doutor Daniel. Baixa um pouco o volume da música. Ah, nem vou mais mostrar a música. Obrigado pelo toque, Pedro Alves. Deixa eu fechar aqui, né? Senão não vai dar pra ouvir. Mas já vou baixar aqui. Eu fico, Pedro, eu fico sem retorno aqui, Pedro. Boa noite, Pedro. Eu não tenho retorno da música. Eu coloco mais para vocês ouvirem aqui. Mas valeu pelo toque. É muito importante esse bate-papo entre a gente aqui para mantermos contato legal aqui. Vou ver só. Isso, Daniel. Boa. Veja a aula de novo. Veja a aula de novo. Cadê a Genilza? A Genilza autorizou, tá aqui. Eu tava procurando você mesmo para saber se você autorizou mostrar. Que legal. Então, eu não tenho o seu contato salvo. E agora para eu achar? Tá com o seu WhatsApp aí, mano? Um oi para mim, Genilza. Vai ter muita conversa aqui. Achei. Achei rápido. Achei. Gente, olha o que ela fez. Eu vou ficar quieto. Eu gostei, fazendo breves comentários aqui, deixa eu só mexer aqui na câmera para baixar um pouco mais o volume. Fazendo breves comentários aqui para a Genilza, você usou, isso que é legal, porque é um efeito simples, mas fica interessante a intro. Ó, tem um círculo aqui entrando, com o logo, ó, ela pôs um círculo entrando. E depois colocou o zoom de um círculo subindo, né? Deixa eu ver se é isso mesmo. Deixa eu voltar aqui, ó. Ó, depois um zoom. E depois outro círculo voltando. E ficou uma intro bem bacana, com algo simples. Para quem vê de início, acha algo assim,
Uau, que genial, como você fez isso? Mas para quem aprende, assim como vocês viram, você vê que não é um bicho de sete cabeças, aí ficou algo legal. Fez as letrinhas aqui entrando. E depois, ó, ela até pensou, né? Vou acabar, então deixa eu fazer o círculo indo embora. Muito bom, muito bom, muito bom. Gostaram da Genilza, pessoal? Gostaram? Opa, é aqui mesmo. Então. Parabéns. Aí também, a Genilza foi a única que fez e a única que me mostrou, pelo menos, né? Porque vai quem fez e mostrou. Eu pedi para fazer um convite de casamento. E a nossa colega de sala que fez, um lindo convite de casamento aqui. O que eu gostei, eu desculpa o silêncio, né? Eu estava analisando aqui. Eu gostei muito do fundo com as fontes aqui, com a cor. Ao mesmo tempo que ela deixou a mesma tonalidade, uma tonalidade mais forte, está bem visível, está bem destacado. Está dando ênfase para tudo ao mesmo tempo. E esses girassóis aqui, meio rústico, não sei como explicar, combinando com o fundo, eu amei. Com certeza, se ela fosse fazer para essa Natália e Rodrigo, é conhecido, é, Genilza? É conhecido seu ou você inventou os nomes? E talvez o cliente poderia ter falado de girassol, não sei. Mas eu gostei bastante. Vocês gostaram, pessoal, aqui do convite de casamento que ela criou, a arte aqui? Eu falei um detalhe aqui para ela do alinhamento aqui. Ela falou que ia ver depois esse ponto, mas de resto... Tá de parabéns, tá de parabéns. Pedrão, quero ver você, o Pedro que tá aí, o Pedro Alves. Quero ver você começar a fazer as artes também, viu, Pedro? Vamos juntos, vamos praticar. Designer, enquanto mais a gente faz, melhor ficamos, melhor ficamos. E... tá certo, tá certo, tá certo. Seguinte, pessoal, hoje eu quero falar com vocês, se tiver alguma pergunta, vão fazendo aí, tá? Hoje eu quero falar com vocês de logotipo, quero falar de logotipo, muito importante, e ao mesmo tempo, ela falando que, na verdade, inventei todas as informações, perfeito, o que vale mesmo é ter criado a arte mesmo, não tem problema ter inventado as informações. Pelo menos você já teve a experiência de uma vez na vida ter feito um convite de casamento. Se um dia chegarem até você, você faz meu convite de casamento? Você vai falar, oh, com certeza eu faço, eu já criei um. Onde você criou? No curso, na aula, aqui no nosso bate-papo. Eu não considero aqui aula, parece que é um encontro de designers, a gente trocando conhecimentos e vocês trocando ideias também comigo. Às vezes é um pedir opinião, ah, eu fiz isso, tá legal. Só de dar uma opinião já faz bem. Eu lembro quando eu comecei, eu gostava de opiniões de outros designers para saber se eu estava no caminho certo, se era por aí. E às vezes um detalhe que falava, uma vírgula, já vale muito a pena. Por isso que eu, quando vocês mandam coisa para mim, eu gosto de falar a parte positiva e a parte que poderia ser acrescentada, melhorada. Eu faço questão de falar. Mesmo o aluno ficando feliz ou triste, é uma obrigação minha estar falando. Faz sentido para vocês? Sim. Não dá pra ouvir, né? Mas tudo bem. Eu adoro dar aula aqui pra vocês, lembrando que vocês mandam muito comentário. Aí não parece que eu tô sozinho, parece que a gente tá batendo um papo aqui. Bom, vamos falar de logotipo, então? Quem de vocês já criou algum logotipo? Pra algum cliente, mandem aí. Já criou o logotipo X pra tal cliente? Ou já criou o meu logotipo? Escreva aí no comentário aí quem já criou algum logotipo. Desafio Dale Logo Challenge. Não me conte mais sobre isso. Que desafio é esse?
Aqui o Daniel falando que não criou um logotipo. Melhor ainda, Daniel. Aprende mais, aprende mais. A Gemilza, eu percebi que ela já tá mandando super bem. E eu vi o Instagram dela, fiquei, ó, queixo caído. Incrível, viu, pessoal? Incrível o Instagram dela. Muito legal. Depois, vejam lá o Instagram dela. É, arroba Genilza. Manda seu Instagram aqui, Genilza, para o pessoal ver. Ela criou o logotipo dela, com estudo, criou algumas artes para outros clientes. Então, é legal vocês trocarem figurinha entre vocês. É, manda o seu arroba aí para o pessoal ver. É um desafio onde, durante 50 dias, te mandam um tema para fazer um logo. Uau, que legal, que legal. Que bacana. O Pedro, se o Pedro está com a gente aí, nos conte aí, Pedro, já fez algum logotipo? Ela mandou aí o Insta dela. Depois, pessoal, segue ela aí e vice-versa, troquem figurinhas aí. Vamos aqui juntos. Boa noite, Jonathan. Tudo de bom? Valeu. Thank you.